Nossa, que música linda! Esses são os passarinhos. Acho que todo mundo combinou para não me deixar dormir hoje. Vamos ouvi-los? Passarinho, que som é esse? Passarinho. Zum, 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 zum. Dum, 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 dum. Que som é esse? Quem sabe o nome dele? Esse som é o som do contrabaixo. Contrabaixo. Esse som é o som do contrabaixo. O baixo é assim, dom.